Vixe, passou direto. Esse jogo aí tá meio louco. Onde é que eu tenho que ir aqui? Cadê a aranha? Entendi não agora. Toma muito cuidado aqui. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!